Você está ouvindo o devocional Luz Diária, disponibilizado pelo Ministério Fiel, e voltemos ao Evangelho. 23 de agosto. Com amor eterno eu te amei, por isso com benignidade te atraí. Devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos amados do Senhor. Porque Deus vos escolheu desde o princípio para a salvação, na santificação do Espírito e na fé da verdade, e para isso vos chamou pelo nosso Evangelho, para alcançardes a glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Deus nos salvou e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas segundo seu próprio propósito e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos dos séculos. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas estas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nem ainda uma delas havia. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Nisto consiste o amor. Não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou e enviou o seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Você ouviu o devocional Luz Diária. Para outros recursos gratuitos como pregações, e-books e artigos, visite voltemosaoevangelho.com e ministériofiel.com.br.